Muito bacana estar aqui com vocês, poder de fato atingir muita gente à distância, né? Então, alguma coisa positiva desse afastamento todo, né? Estou no Instituto desde 2001, sou responsável pela disciplina de paisagismo, que eu prefiro chamar de arquitetura da paisagem. E é uma coisa que já mudou em alguns documentos dos arquitetos urbanistas e a gente pretende que consiga também mudar no próprio Instituto. E a minha fala, ela vai um pouco na direção dessas atribuições profissionais que o arquiteto urbanista tem. Ou seja, o que que faz um arquiteto urbanista? Um arquiteto urbanista projeta espaços, não é? Estas coisas que a gente passa por, não é? Que não são só as casas, as coisas edificadas, mas, no meu campo disciplinar, os espaços livres, as ruas, as avenidas, as praças, os parques, não é? E quando a gente projeta esse tipo de espaço, tudo isso tem uma história para que a gente possa, de fato, ter consistência nesses projetos, não é? Eu vou tentar aqui contar um pouco disso para vocês, mostrando umas figurinhas, tá? De modo que a gente possa colocar então essa história para acontecer a partir de imagens. Então, como eu disse, meu nome é Luciana Bongiovanni Martins Schenck, eu sou formada na FAUSP São Paulo e venho ao longo dos anos me especializando nessas questões de paisagem, né? Vamos começar colocando aqui uma imagem em que eu vou dizer assim para vocês: essa imagem de Cubatão, horrorosamente poluído, é paisagem. Primeiro de tudo, que eu queria romper aqui é a ideia de que paisagem é simplesmente o verdejado, o lugar comum que as pessoas têm na cabeça de que paisagem é projeto de jardim. É projeto de jardim também, mas jardim é uma das escalas. Escala é uma palavra que vocês vão ouvir muito no curso de arquitetura e urbanismo, né? Uma das escalas é o jardim, mas uma grande escala, por exemplo, é o parque. No caso aqui, essa paisagem diz respeito a um território que inclui a cidade de Cubatão, mas poderia, por exemplo, também ter como recorte a Serra do Mar, que na descida para o litoral tem encalacrado todo esse parque industrial no meio da mata. Nós vamos voltar a isso, porque se o curso tem como pretensão formar um profissional capaz de lidar com as questões contemporâneas, eu digo a vocês que as grandes questões contemporâneas hoje dizem respeito ao nosso futuro comum, ou seja, o futuro desse planeta e o futuro desse país. É um país continental, muitos quilômetros quadrados, e o processo de ocupação, especialmente relacionado às cidades, ele é muito controverso, principalmente em relação às metrópoles. Como o Marcel já mostrou na apresentação dele, a gente tem muito trabalho para fazer. E esse trabalho inclui uma questão com o morar, que não é só a habitação, não é só colocar um teto sobre a cabeça, mas é de fato constituir um espaço saudável, um espaço onde a gente possa ter lazer, onde a gente possa caminhar, onde a gente possa bicicletar de um jeito bacana, não é? Como vocês podem ver, as nossas opções de desenvolvimento, elas têm sido, de fato, muito complicadas. Ou seja, isso aqui é fruto de planejamento. Os arquitetos, eles planejam e projetam. Porque no Brasil, a profissão, ela inclui, na verdade, ela tem atribuições bastante diferentes, bastante diversas. Se você vai para o exterior, você faria ou arquitetura, ou urbanismo, que lá se chama planning, por exemplo, nos Estados Unidos, na Europa, questão do planejamento é uma graduação separada, ou você faria arquitetura da paisagem, que, por exemplo, nos Estados Unidos e na Inglaterra se chama landscape architecture, né? No Brasil, todas essas profissões estão juntas em um curso só, tá? Isso tem ônus e bônus. Isso é bom e ruim. É bom porque a gente justamente fica com uma formação muito generalista, muito abrangente, desafiadora, o sujeito de fato chuta com as duas, como diz o outro, mas tem um
ônus, ou seja, tem um problema sério. De um modo geral, a gente termina se aprofundando ou se especializando em um perfil, em uma parte da profissão, mas isso não é problema se a gente sempre tiver este olho no todo, não é? Essa perspectiva que está na nossa formação. Isso aqui é o Minhocão em São Paulo. Como vocês podem ver, a questão aqui era circular, era colocar os carros particulares de um lado para o outro. O urbanismo contemporâneo está revendo todas essas posições. E vocês estão no olho do furacão. O arquiteto urbanista hoje é um sujeito que está propondo alternativas de mobilidade. E isso tem um grande impacto na paisagem. Então, vamos ver um pouco mais sobre isso. A questão do nosso futuro comum. Esse campo disciplinar talvez seja o campo disciplinar que mais dialogue com as questões justamente dos documentos da ONU, né, que é a Organização Nacional, que é a organização mundial que versa sobre essas questões do futuro, né, de como é que a gente pensa e desenvolve os lugares. E a profissão no Brasil, como eu disse, é a arquitetura e o urbanismo, e a arquitetura da paisagem tem uma história. Dentro dessa história, ela começou a projetar, porque a gente tem os documentos provando isso, coisas há muito tempo, relacionadas aos espaços livres. Por exemplo, isso aqui é uma praça na cidade de Siena, e sem dúvida nenhuma ela foi objeto de um projeto. Ela foi uma construção, ela data do medievo, né, de um tempo em que o espaço livre das cidades era disputado à tapa, era ouro em pó. Esse é um lugar de encontro, é um lugar de comércio, né? É um lugar também de lazer, né? E aqui a gente tem, então, o começo dessa história, porque eu mostro para vocês que, de um modo geral, esse campo profissional estava muito ligado aos privilégios, né? Quem é que podia ter um jardim na época que a cidade era daquele jeito, né? Os monastérios, os reis, os nobres. Olha só, isso aqui que eu estou mostrando para vocês é o Jardim de Versailles. Né, que é um jardim do Luís XIV, aquele cara do absolutismo que vocês estão estudando para passar no vestibular, ele tinha um jardinzinho de 3 quilômetros. Esse espaço do privilégio é de um tempo. A gente estuda isso porque na disciplina a gente estuda as interações entre humanidade e natureza. E tem toda uma questão aqui estética que vocês vão entrar em contato quando vocês vêm para o curso de arquitetura e urbanismo, que tem diálogo com as disciplinas de linguagem, que tem diálogo com as disciplinas de história da arte. E por que que a gente, de novo, estuda a questão do passado? A gente estuda o passado justamente para atualizar certas questões. Aquele jardim que eu mostrei para vocês é um jardim do século XVII, do absolutismo. Esse jardim já é um jardim do século XVIII, o chamado jardim inglês. E o bacana disso tudo é que isto aqui é o germe do desenho dos parques que a gente vai ver depois. Então, praça, parque, jardins, ruas, tudo isso diz respeito ao projeto de paisagem. E tem um fio condutor no campo disciplinar hoje, né? São justamente as questões de natureza e cidade, de cultura e artifício versus natureza. Justamente para a gente chegar à conclusão de que não tem uma dicotomia, as coisas são todas uma só. A natureza está nas cidades. E tudo isso começa a ficar muito mais sério a partir da industrialização. Ou seja, no século XIX, então eu tenho espaços de privilégio, e isso não é uma questão, os arquitetos à época só tinham então trabalho quando eles estavam em contato com as pessoas que tinham muito dinheiro. Tudo isso vai mudar, certo? A partir da industrialização, as cidades vão ficar densas e insalubres. E o advento do parque, primeiro das grandes intervenções urbanas que vão verdejar as cidades, como essa em Paris, e do parque, que eu trouxe aqui um dos exemplos mais paradigmáticos, o Central Park em Nova York. Olha a datação dele. Ele é de 1857, 58, o projeto, o concurso e depois o projeto mesmo realizado. E ele vem para consolidar esse pedação de natureza dentro da cidade. Esse pedação de natureza, ele aparece dentro das cidades com uma missão,
Ele tem uma missão infraestrutural, e quando eu disser infraestrutura, eu estou falando, por exemplo, da água que Manhattan bebeu até outro dia. Isso aqui é o reservatório antigo, e quando o projetador, que se chama Olmsted, fez o projeto desse parque, ele fez um buracão para se ter água para a cidade. E plantou muita árvore em volta, para a qualidade dessa água ser muito boa. Então, vocês vejam que verdejar e guardar a água e drenar a cidade, tudo isso está nos projetos contemporâneos de paisagem. Então, você fala assim: nossa, eu achei que a arquitetura e o urbanismo fosse basicamente construir casa, apartamento, edifício. Eu estou contando para vocês que pensar questões de infraestrutura urbana contemporaneamente tem a ver com o projeto de praças, ruas arborizadas e parques dentro de uma perspectiva sistêmica. É um sistema que eu estou pensando. Mostro para vocês um exemplo disso em Londres, né? Olha aqui, eu vou dar uma traduzida, né? Infraestrutura verde e espaços ou ambientes livres. Nesse grid, esse tema forte do planejamento da Grande Londres, que é esse sistema de espaços livres verdejados, que é a base do planejamento, não só urbano, mas de toda a região da Grande Londres. Então, vejam que o tempo presente é um tempo muito ligado a esse campo disciplinar, que, como eu disse, em Londres é um campo disciplinar separado, é uma outra graduação. Mas aqui no Brasil, a gente está junto com a arquitetura e o urbanismo. Nós somos, de fato, uma atribuição profissional do arquiteto urbanista. Vou mostrar, por exemplo, como a gente mexe com cartografia. A gente mexe muito com mapa, né? E essas cartografias, elas dizem coisas e a gente costuma fusionar, a gente junta cartografias para pensar processos de planejamento, né? Eu vou mostrar um processinho de planejamento para vocês ficarem com água na boca. É uma cidade na Espanha, que se chama Vitoria-Gasteiz, e ela é um exemplo. Ela tem mais ou menos o tamanho de São Carlos, 200 mil habitantes, e vocês estão vendo aqui um planejamento de cidade. Olha só que bonito! Tudo que vocês estão vendo verdinho aqui é o sistemão verde dentro da cidade. Isso aqui é a cidade original, muito mais juntinha às construções, depois a cidade conforme ela foi se expandindo, e esse anelzão aqui em volta é a agricultura urbana, ou seja, a comida tem que estar perto do lugar aonde eu vivo, a comida plantada organicamente salvaguarda a qualidade da água que a gente vai beber, tudo isso tem que estar ligado a um sistema de rios e riachos que cortam as cidades, a cidade e também tem reservatórios na parte que faz esse anel. Aqui eu vou juntar a questão dos caminhos, porque esses caminhos eu tenho que ir a pé para o meu trabalho, eu tenho que morar perto do meu trabalho, eu tenho que passar em lugares bonitos, verdejados, conforme eu vou trabalhar. E aí eu mostro para vocês que essa disciplina, ela não mexe só com cartografia, ela faz isso que a gente chama de trânsito de escalas, ela projeta desde o planejamento até o desenho. E aqui eu já estou mostrando não o desenho, mas como os lugares são. Olha a qualidade dessas ruas, olha a qualidade desses percursos. Um arquiteto urbanista desenha essas coisas, todas elas. Também desenha o sistema de parques ao redor de uma cidade. Olha só que bacana, vou dar um zoom em um deles, para vocês verem que andar de bicicleta aqui é muito bacana, que a salvaguarda das águas, que eu disse a vocês, com o verdejamento em volta, filtra a água e não deixa ela ficar poluída, ruim. Essa é a nossa situação. Em contraponto a tudo isso, o nosso processo de desenvolvimento de cidades foi canalizando os rios e impermeabilizando as cidades. Conforme eu impermeabilizo, eu faço a água que chove lá no alto da montanha, eu faço com que ela chegue rapidinho na várzea, no ponto mais baixo. Então, de fato, nós fomos construindo as nossas enchentes. A imagem da direita é a marginal do Tietê. Está tudo impermeabilizado para todos os lados. Então, é de se esperar que todo janeiro a gente boie. Então, a disciplina
eu vou mostrar São Carlos, a disciplina tem essa perspectiva de mostrar historicamente como a gente foi construindo as nossas enchentes e o nosso conflito com o verde, né? O nosso conflito com a natureza, a nossa perda, porque a gente foi perdendo nesse processo. Só que não tem que demonizar esse pessoal que fez desse jeito. Naquele período, como eles associavam as águas às doenças, canalizar e tamponar um rio era justamente progresso, não é? Mas a gente viu que esse processo, isso aqui é uma cartografia da cidade de São Carlos, que eu espero que quem esteja me ouvindo venha morar para estudar com a gente. Esse processo em São Carlos é igualzinho em São Paulo, é igualzinho em várias cidades. Talvez seja igual à cidade que você mora. A gente vai impermeabilizando e a gente vai construindo a enchente. Essa foto, inclusive, é do professor Marcel, que foi corajoso o suficiente para ir no meio de uma chuva para ver como estava o centro de São Carlos. Isso aqui é o centro de São Carlos cheio. E é uma questão histórica. Veja bem, paisagem é uma questão histórica e paisagem é uma questão política. Por quê? Porque os processos de planejamento, eles estão ligados ao plano diretor. Vocês também vão ver isso em arquitetura e urbanismo. Vocês vão entender como é que é o regramento de uma cidade. Como é que eu faço para a lei se tornar desenho? Como é que a lei constrói a cidade, né? Como é que a lei desenha a cidade? Então, deixa eu ver. Isso faz parte. Ah, isso que eu ia dizer também. Isso é minha pesquisa. Eu pesquiso a cidade de São Carlos e venho desenhando com os alunos um sistema de espaços livres para a cidade. Isso aqui é um voo de helicóptero que eu fiz mostrando como é que a cidade vai se construindo. Vocês estão vendo? A gente vai impermeabilizando tudo. A gente vai construindo o terreno inteiro. A gente vai não arborizando as ruas. Uma árvore é uma máquina de evapotranspiração. Ela captura a água, ela umidifica o ar, ela mexe na temperatura, ela torna os caminhos agradáveis. E a gente está dizendo não para tudo isso. Toda a concentração de árvores de São Carlos está muito fora do que seria a área central que eu mostrei a vocês. E quando eu vou para a periferia, eu tenho duas periferias. Eu tenho a periferia do programa Minha Casa Minha Vida, por exemplo, que está colocando um teto sobre a cabeça das pessoas, mas não está constituindo cidade. Então, quando o Marcel disse que o curso tenta provocar uma formação crítica, trazer essas questões de história, ativando a história para o momento do planejamento do projeto, é um pouco esse arco de coisas que a gente vê, que a gente vai tomando contato, que a gente vai querendo, de fato, constituir cidades, lugares, regiões inteiras diferentes, muito melhores para se viver. Tá bom? Essa é São Carlos. E eu finalizo aqui. Isso aqui é uma das cartografias que o grupo já confeccionou. Quem vier para o lado de cá vai conhecer mais sobre isso. Tá bom? Era isso, gente. Muito obrigada. Vou dar um ESC aqui, vou parar a minha apresentação, vou voltar para vocês. E stop. A arquitetura me apaixonou pela ideia de poder se relacionar com sustentabilidade e integração popular. A Camila tá nos perguntando: como se dá a formação voltada para uma arquitetura verde e o mercado de trabalho hoje em dia? Arquitetura verde é o nome que o mercado dá para essa arquitetura que, como eu disse a vocês, é muito antiga, tá? É um campo disciplinar que tem mais de 150 anos. Inclusive, a primeira faculdade, graduação de arquitetura da paisagem é anterior ao primeiro curso de urbanismo, pra vocês verem como isso é antigo. Porque quando os pensadores e as pessoas interessadas em pensar um futuro, porque as cidades tinham se tornado densas e insalubres, elas começaram a dar muito problema, e aí eles começaram a se reunir, dizer assim: bom, o que que a gente vai fazer com essa cidade? Morreu o marido da rainha Vitória de cólera? Bom, acho que a gente está precisando de uns espaços livres verdejados para poder fazer essa cidade funcionar, não é? Funcionar em termos de saúde. E a gente vai agregando valor a isso. E o campo disciplinar vem se desenvolvendo e tem muita coisa para contar e estudar. Atualmente, eu penso, pensando inclusive na pandemia,
e pensando nas respostas que os países que já voltaram a se abrir têm dado. Os espaços livres verdejados, a relação com os rios é ponto fundamental para a gente constituir uma cidade salubre, uma cidade sã. Então, de fato, eu acho que é um bocado do futuro da arquitetura e do urbanismo. É essa profissão que pensa cidades e pensa os espaços livres e pensa isso não só como um lugar do privilégio. Eu não estou dizendo que a gente não projete a piscina, o fundo do quintal. Eu mesmo comecei minha carreira, eu sou vegetariana e fiz 1 milhão de churrasqueiras. Eu brincava que eu tinha vendido a alma para o diabo, né? Mas a gente, além de fazer esses espaços, a gente também faz os playgrounds, os lugares da infância, os lugares dos jovens, né? Eu acho que o mercado é um mercado em plena crescendo, né? Uma coisa que está se desdobrando. Para ser muito sincero, eu acho que o futuro ele tinha que estar ligado, por exemplo, aos gestores. Os prefeitos têm que ter na sua equipe de arquitetos pessoas que desenvolvem esse tipo de perspectiva. Porque não é só um planejamento, é um planejamento com a paisagem, que vai desde essa cartografia que eu mostrei para vocês, que olha parques, ruas arborizadas e praças, até justamente o desenho desses lugares. Eu brinco com os meus alunos, é desde o momento que eu olho o rio até o momento que eu faço o sujeito tirar o sapato e pôr o pé na água, né? Tem mais alguma pergunta? Obrigada, Maria. Eu agradeço muito. De fato, eu gosto, eu sou suspeita porque eu gosto demais do que eu faço. Que legal, Bárbara. Gostei também de falar com vocês. Vocês são muito acolhedores. Se bem que eu sou suspeita porque eu fico vendo um montão de problema, mas fico também querendo projetar todos eles, planejar todos eles. E a gente tem muito cabedal para isso, não é? Eu tenho estado em contato, inclusive, com muitos arquitetos urbanistas da América Latina. E tem uma união linda acontecendo aí. A gente precisa constituir os nossos modelos, desenvolver os nossos modelos. Porque os modelos do exterior são do exterior. A gente tem que criar, por exemplo, toda essa arquitetura verde, que eu prefiro chamar de arquitetura da paisagem, algo para o tempo e espaço brasileiro e para os nossos rios, por exemplo. Os nossos rios são de trópico. Os rios de trópico têm um pico de água muito rápido. Como é que a gente resolve isso? Tem gente que acha que resolve com piscinão. Quando eu digo gente, são as pessoas, por exemplo, que fazem cálculos de vazão, e em geral são pessoas ligadas à engenharia, né? Se faz o cálculo de vazão e se faz um piscinão, que é um concretão ali para receber toda essa água. Mas imagine que eu possa pensar que todo esse cálculo possa ser utilizado de fato em várias lagoas e que isso se torne um espaço de vida. E quando eu digo vida, não é só a vida humana, é a vida da bicharada toda e da fauna e da flora que faz, que consolida um cotidiano diferente. Nosso cotidiano é muito miserável, falta muito, não é? Falta muito para a gente ser de fato feliz coletivamente. É isso que o arquiteto urbanista faz. Sonha e projeta. Que legal, Carol. Bem-vinda. Falou? Se alguém tiver mais alguma pergunta, se a gente tem especificação vegetal, a gente tem também, mas em geral em optativas, né? A gente explicou um pouco o curso. Nós temos as obrigatórias, as optativas, a nossa carga horária de paisagem não dá tempo de dar essa questão das especificações de espécie, aí a gente faz algumas optativas. Eu dei uma no semestre passado, quando a gente ainda estava todo mundo junto, foi muito divertido. E que legal. Olha lá, o Mafra também está apaixonado pelo curso. Eu também sou suspeita. E aí o bacana é quando a gente faz esse trânsito de escalas. No segundo ano, na disciplina, a gente vê mais praças e ruas, e no quarto ano a gente vê ambiente e parques. Então, e nas optativas a gente trama todo mundo, mistura professores de um tipo, de outro tipo,
E faz coisas bem bacanas. Né? Acho que é isso, não é? Eu vou. Ah! Essa é uma pergunta recorrente. Preciso necessariamente saber desenhar bem para fazer o curso? Olha, eu tenho clareza hoje em dia que não. Eu fui uma pessoa daquele tempo em que você fazia um exame de desenho para entrar na FAO, que foi onde eu fiz o meu curso. Ainda estava engatinhando o curso aqui em São Carlos, estava na sua primeira edição, quando eu prestei USP lá em São Paulo. E teve o um exame lá de LA, que chamava, né? E eu desenhava, eu gosto muito de desenhar, na verdade, o meu digníssimo esposo é um desenhador assim, o tempo inteiro, onde ele está, um guardanapo, ele está lá desenhando. E eu também gosto muito de desenhar. Desenhar é uma manifestação, é um jeito de você, é uma linguagem, é um jeito de você se comunicar. Eu acho que isso se desenvolve, tá? Tem um momento em que você parou de desenhar, porque certamente você desenhou quando criança. E, em geral, isso bate com o momento em que a gente é alfabetizado, não é? Essas manifestações que eram não verbais, elas vão sendo emudecidas. E o nosso curso, ele tá preparado para fazer você voltar a desenhar, você voltar a se manifestar através dessa linguagem. Porque, por que que ela é importante? Porque representar o espaço, para nós, é uma questão. Ou seja, como é que você mostra para as pessoas como é que você quer que aquela praça seja? Né? Eu podia ter colocado alguns desenhos nossos aqui, no meio da apresentação, vocês me perdoem. Eu prometo para todo mundo que na semana de calor a gente já coloca um montão de projeto mesmo nosso com desenhos nossos. Mas não precisa ser bonito. Essa ideia do desenho bonito é que, de algum modo, o curso de arquitetura também vai, ele provoca uma fenda e vai desconstruindo. Vocês vão ver os desenhos da Lina Bobardi, por exemplo, a arquiteta que o Marcel conversou com vocês. Ela fazia questão de continuar com um desenho quase de criança. Porque, bom, primeiro que tem uma história do porquê, né? Ela estava ligada ao movimento moderno, etc, etc. Mas porque o importante é conseguir se manifestar, né? É conseguir se manifestar. É mostrar como é que você quer que aquele espaço se transforme em um lugar. São coisas diferentes, né? O espaço tem um quê mais abstrato e o lugar ele já vai ganhando qualidades, né? Ele vai consolidando esse projeto de experiência. É isso que a gente faz um projeto de uma experiência. Como é que você quer que aquela pessoa caminhe ali? Como é que você quer que a pessoa, que ela seja convidada a sentar naquele banco, enquadrar aquele lugar com um olhar? É muito bacana. Eu sou suspeita, eu gosto.